Existe uma grande chance de eu ter quebrado o som do jogo, hein? Mano, existe uma chance tremenda de eu ter quebrado o som do jogo, hein, mano? Acebereha! Lebede tubere besuibio noba! É nóis, obrigado pelo sub, viu? Tamo junto, Acebere. Eu quebrei o áudio do game, mano. A gente vai fazer essa missão aqui, eu vou dar um loadzinho pra melhorar, mas a gente definitivamente quebramos o áudio do game. Caralho! Ah, voltou o áudio. Tá bom. Voltando. Ela me explicou tudo muito bem. E lutar com vocês tem sido ótimo. É sério. Eu cuido de vocês, vocês cuidam de mim, sabe? Você pode ser velho ou pode ser jovem. Tá tudo certo. Eu gosto de todos. O que eu tô tentando dizer é... A gente vai vencer. Eu prometo. Porra, você é muito ruim nisso. Nossa, ele é muito ruim nisso mesmo. Nossa. A Clara foi uma grande líder. Mas tem um motivo pra gente ter vindo pra Libertânia. Estamos com você, Riven. Agora, vamos retomar nosso país. Dani, viva a Libertar. Viva a Libertar! Te amo, Dani. É nóis, herói. Ele é muito ruim nisso mesmo. Nossa, foi terrível. Você parece um saco de merda. Tipo olhar no espelho, né? Descansa um pouco, compadre. Seja uma lenda amanhã. Nossa, eu tô muito puto. É nóis, Rodrigo. Obrigado, coração. Foi um discurso muito ruim, né? Muito ruim mesmo. Mas, de fato, estamos aí na linha final do game, hein? Torre de Leão esperando. Eu preciso muito mijar, chat. Quero que os hierenses vejam o horizonte em todo o cruzamento. Tenho vários barcos preparados. Se partimos agora, posso levar você e o Diego... Este é o projeto errado. Eu disse Pereira, não Van Halen. Não polua esperança com a obsessão que meu pai tinha com Art Deco. Foi uma observação impecável, senhor presidente. Por favor, me escute. Pelo menos o menino tem que... Já chega! Nossa, o bicho já tá nas últimas já, filho. Você não enxerga. Por que não enxerga? Vamos olhar a praça de novo. Quero algo modernista, ao estilo Janeiro. Caralho. Logo daí, porra! Dani! Horon! Horon! A pinga! Meu Deus! Meu Deus, eu tô muito triste, velho. Não consigo respirar, porra! Alamorado, se alguém estiver me ouvindo, reagrupar no pico dos patriotas! Repito, reagrupar no pico dos patriotas! Yelena! Quantos a gente perdeu? Cadê a Ronron? Dani, vai pro pico dos patriotas! Caralho, velho, que cena pesada essa aí, né, velho? Caralho. Nossa, a Horon foi também, não será? Não é hora de dizer, eu avisei. Eu vim me despedir de um velho amigo. Em 67, não existia o luto pra nós. A morte era gloriosa. Éramos idiotas. O Castillo e o McKay passaram do limite hoje. Nossa, que bosta, velho. Caralho, tô chocado, tô arrasado. A Horon era muito legal e o El Tigre também. Que bosta, mano. Ai, ai. Pô, que bosta, né? Que bosta. Tô abalado. Mexeu, balançou. Não quero ouvir nem mais um pio sobre como a Libertad e a Clara Garcia podiam ter nos ajudado. Mas podiam. Você faria isso, mas... Mas podiam. A Ronron e El Tigre morreram. Vamos deixar as lágrimas para depois da guerra. Compartimentaliza e segue em frente. O filho da puta do McKay e os negócios dele são o nosso foco agora. Preciso saber mais sobre a operação dele para planejar nossos ataques. Preciso que você desative os bloqueadores de sinal. Eles têm bloqueado as transferências eletrônicas em La Ruia. Se destruir alguns deles, consigo uma conexão ao paquete que vai ficar com você. Coloca essa coisa em qualquer computador no prédio do McKay. Fitigoro Tigre. Vamos descobrir os pontos fracos desse ano e botar ele de joelhos.
Ah, eu tô muito triste, chat. Eu nunca vou ser um guerreiro como o Chicharon. Mas você, você é um guerreiro. Assim como o Chicharon. Ajuda ele. Chicharon! Vou ajudar Chicharon. Gostei, moleque. Gostei, gostei. Já gostei do Chicharon já. Ele já logo meteu-lhe a agarrada no humano ali e falou: humano! Aqui não! Tá anabolizado esse galo aqui. Tá puto, né? Ele tá puto. Olha, desafio do Ubisoft Connect. É bom que o negócio do Ubisoft Connect, ele tampa pouca coisa na tela, né? Acho que ele podia até tampar um pouquinho mais, assim, sei lá. Vamos ajudar Chicharon. O que você tá falando? Vou atirar agora. Diego! Vem, Diego! Agora! Vem, vem! Fica abaixado, abaixado! Ah, abaixado! Acertei ele, Dani! A Clara levou um tiro! Não, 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 não! Fala comigo, Dani! Ela morreu! Juan! Juan! Come merdas! Caralho! Mas que cabaço! Ah, legal. Vai ser gostoso jogar agora, sem minha... Apoio aéreo. Ah tá, eu tirei do cu a moleta agora. Cara, jogo louco do caralho, mano. Jogo louco do caralho, mano. Não tem nem sentido, do nada. Meu Deus, mano. Pra que, gente? Chorizo! Me ajuda. Telefone, Juan! Hijo de puta!